Dia de nuvens no céu, trânsito atolando o Calma, chão. calma. Preso numa água cheia, na concha fugindo do som. Já à beira de sumir, afundo na maré que vem. O motorista me sorri e gire. Viver parece simples, um dia para ser feliz. Tirando um tempo só pra mão, é cansa que perde pis. Ouvindo um fim preto branco, e as nuvens a passar no seu flutuar. As coisas não vão se encaixar se você se cobrar demais. Te ensina a se enganar, que assim vai dar. Então quando a coisa aperta, tudo estiver para um triz, lembre o que lhe diz. Viver parece simples, um dia para ser feliz. Tirando um tempo só pra mão, é cansa que perde pis. Ouvindo um fim preto branco, e as nuvens a passar. Eu não sei flutuar. Viver parece simples, um dia para ser feliz. Tirando um tempo só pra mão, é canção que perde pis. Vende um fim preto e branco, e as nuvens a passar. Oh, se eu flutuar. Bom dia. É aquele vlog de camping no calor pela primeira vez. Fernanda tá. Eu tenho intolerância a calor. Assim, não é que eu tenho intolerância a calor. Porque, tipo assim, a intolerância a calor é um problema sério, né? Mas você tem? Quando a gente foi pra Mas você eu- passou mal, lascado. Eu tenho uma tolerância a calor muito menor que Viviane. A gente veio passar só uma noite aqui no camping. Na verdade, a gente comprou essa tarp, a gente queria testar a tarp que a gente comprou. No último camping que a gente fez, a gente não gravou. Esse daqui a gente decidiu gravar só pra fazer um vlog do nosso dia, tipo, mostrar um pouco como são os campings aqui. O outro vídeo de camping que a gente fez também, a gente acabou não mostrando muita coisa, eu achei. É. E Era um vídeo mais antigo também, né? Ah, não, a gente gravou depois ainda do Bic, né? Mas a ideia era justamente passar a noite, tomar o café da manhã aqui na natureza, com esse monte de criança gritando, né? Paz. E. Já veio uma pessoa ontem aqui perguntar É. se a gente tinha. Isso é coisa de véia. É uma véia. Desculpa, gente. Não é etarismo, mas tem certas coisas. A tiazona, coisa de tiazona, né? Cara, tipo assim, você tem direito de entrar às 3 horas e sair às 2 horas do outro dia. A gente pegou esse de um dia porque é justamente uma janela que tinha. Tipo, alguém saiu na sexta às 2 horas,
A gente entrou aqui, a gente chegou aqui umas 8 horas da noite. Chegamos 8 horas, chegamos tarde, na verdade, né? E no máximo 1 hora a gente já saiu daqui. E aí é uma família, um acampamento enorme, é uma família grande. E aí do nada a gente tá montando as coisas, aí a senhora, desculpa, mas quanto tempo vocês vão ficar aqui? Só uma noite, né? Aí eu, uma noite. Não, porque eu tenho amigos nossos chegando amanhã. Então, tipo assim, não sei se eles estavam contando. No mínimo ela achou que a gente simplesmente chegou aqui sem reservar e montou, né? E aí, tipo assim... Mas sem noção disso. Sem noção disso, assim. E a gente tá no centro turístico do Lac-Simon. É a 2 horas de Montreal, 2 horas e meia de Montreal com trânsito, mas sem trânsito dá umas 2 horas de Montreal. Perto de Mont-Tremblant, perto do Parque Ômega, pra quem conhece o Parque Ômega. E a ideia é só aproveitar o final de semana mesmo, porque daqui a pouco o verão tá indo embora. Ó, eu não recomendo. No calor, assim. Camping. Tá fazendo 30 graus agora. Caraca, tá fazendo 30? Hoje vai fazer 30 graus. Agora tá fazendo 24, mas... Mas mesmo assim, tá quente. Nossa, se não fosse essa tapa, a gente tava no sol, né? Porque a gente precisa trazer equipamento pesado pra passar uma noite. Sim. A vontade de ficar até as 1h59. Não, a gente vai ficar agora, já que ela veio perguntar, eu vou sair daqui 1h59 e... Quantos milésimos são um segundo? You're like a song that I sing in the morning on a perfect holiday. You're like the warmth of the sun on my skin when clouds look gray. You're like the joy of a trip that is coming to a place with ocean view. You're like an old familiar friend when all is new. Strumming on a first this summer day, you're like the scent of coffee brewing in the morning. E aí, meu amor, como é que tá o sentimento de calorzinho? Feliz é a cachorra. Tá ali no ar-condicionado felizona. Feliz é a cachorra. Que vai dar pra ver. Vai dar, né? Então, eu queria mostrar pra vocês a nossa organização de camping minimalista. A gente usava antigamente uma caixa transparente, né? Que entrava bicho, ficava difícil de guardar um monte de coisa. É mais, na verdade, a questão organizacional. Na caixa fica tudo uma coisa em cima da outra. Aí vira uma bagunça. No segundo dia de campo, terceiro dia de campo, tá aquele amontoado de coisa. Aí o que a gente fez? A gente se desfez a caixa e comprou essa bolsa, ó. Que aí, ó, a gente... deixa tudo separado, ó. Tem as divisórias, aí coisa de cozinha, aí aqui é coisa do fogão, aí utensílio de cozinha, aí, enfim, a gente separa as coisas. Aqui tem spec, ó, os specs, o martelo. Aqui tem a coisa de inseto, aqui do lado. Citronela, coisa de repelente também. Aí aqui cordinhas. E o bom é que isso não sai do carro, né? E aqui são utilidades. Já tá mais uma mistura de utilidades. Isso não sai do carro, isso fica no carro o tempo todo. Inclusive café, ó. Café já fica aqui. Temperos também já fica aqui direto. Só faltou uma coisa, né? Repelente e protetor. A gente esqueceu dessa vez, mas a gente vai. A ideia é colocar o repelente aqui pra já estar na bolsa. Na verdade, na bolsa pode ser naquela bolsa de lá, né? Na bolsa. Que aí a bolsa de roupa também já fica pronta. Ó. Aqui, as roupas que estão aqui já são roupa de camping. A gente só lava e bota de novo, essa bolsa fica intacta dentro do guarda-roupa. A caixa, para segurar, acaba sendo um pouco mais prático. Mas para todos os outros usos, assim, a bolsa não tem. E agora é tirar o carregador, o carro fica carregando aqui o tempo todo. Deixa o carro carregando. E partiu. Dependendo de como for, eu vou pra casa, não vou ficar nesse calor não. Nossa, tá demais. Cara, por um momento a gente quase foi embora pra casa, porque... A Zoe deu uma desesperada. Sim, a Zoe tava bem agitada
e o calor também, né? Junta uma coisa na outra, a gente ficou meio irritado, quase fomos pra casa. Mas aí a gente já tava aqui, né? A gente resolveu dar uma conferida nessa trilha. E a gente descobriu que a praia principal não pode cachorro, então a gente Não pode, cara. não foi. Pô, mó besteira isso, cara. Os caras. Não dá pra entender, sem zoeira. Sem zoeira. Eu tava falando com a Viviane que isso pode ser meio impopular o que eu vou falar. Eles não tem camping A prova de criança. à prova de criança, né? Não tem camping que não pode criança, mas É assim, tem camping que não pode cachorro. Eu sei que você pode E discordar. criança causa mais barulho e confusão do que cachorro. Eu sei que você pode discordar e tal, mas a gente ficou. Esse camping que a gente fez agora é bem família, assim. Cara, a Zoe não fez barulho nenhum. A Zoe não late. Ela não dá trabalho, ela dá zero trabalho. Ficaram gritando o tempo todo, durante a noite. Sim. Então, tipo. Desculpa aí. You like the crackling of a fireplace on a chilly winter night. You like a cabin made for two while inside is snowing. Oh, oh. Oh, oh. And every time I take a look into your eyes, I get the feeling you know. And do you know that I know that you know? Do you know that I know that you know? 'Cause you lighten up the place just like a movie scene wherever you go. And do you know that I know that you know? Do you know that I know that you know? And when you drop one of your smiles, the sound of tears and violence rises. 'Cause your laughter is the soundtrack of my life. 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 Vou cavar um buraco aqui, You're por like que a não? song that I sing in the Por morning. quê? Por que motivo? On a Nenhum. perfect holiday, you're like the Ai meu Deus, vai cair. Vai cair as coisas.